Por incrível que pareça, eu nunca fui uma formatura de faculdade. E hoje eu estou indo pela primeira vez. Quero agradecer o convite da Larissa, que é a irmã do meu amigo Laércio. E como eu nunca fui, eu vou estar lá com a minha hiperatividade, atormentando todos ao meu redor com a corneta mais barulhenta de todas. Sabe, rapaziada, mano, hoje é o seguinte, mano, já vou começar o vídeo assim. Tô na formatura da irmã do meu parceiro, da Laércio. Formatura da Larissa. Ela vai se formar no quê, mano? Farmácia. Farmácia, já há 5 anos, estamos aqui na UF de Feira de Santana. E, mano, simplesmente falei, vou começar a gravar. Começando a gravar aqui no banheiro, porque, mano, tá lotado, velho. Tipo, mano, tá lotado, rapaz, você não tem noção. Eu ia começar gravando lá fora, vindo gravando lá, mas tem muita gente, mano. Tipo, eu vim aqui no banheiro pra gravar, tô até falando baixo porque tem muita gente, vocês não tem noção, mano. Vou mostrar pra vocês como é que tá lá fora. E, mano, Larissa, parabéns, tá se formando aí. Parabéns, vai se formar aí, tá ligado? Isso também já foto de mina, né? Muita mina gata, vou falar pra vocês, né? Tem muita mina gata, rapaziada. Larissa tá aqui, tá como? Tá bicho, de boca. Não, brincadeira, eu faço isso, eu sou bebê. Quem que pega todo mundo? Eu não. Mas é isso, eu vou tentar gravar um pouquinho pra vocês a festa. Então, a formatura, né? Calma, que a festa vai ser depois. Eu vou tentar gravar tudo pra vocês. Então, mano, vai ser só um vlogzinho, né, da Larissa se formando, eu vou gravar um pouco. Larissa, não briga comigo, não fica brava, porque eu vou te gravar lá no palco. Será que ela vai ficar brava, velho? Vamos ver, rapaziada. Está lotado lá, mano. Tô com vergonha. Vai dar gravado, memorial. É isso. Eu vou gravar como é que tá com vocês lá fora, porque eu tô com vergonha. Muita vergonha. Vocês não têm noção, velho. Rapaziada, como é que tá lindo, mano? Formatura da UFC, top, de verdade. Todo mundo aqui notando lá, você tá com vergonha. Eu também tô com vergonha de gravar. Fui gravar porque todo mundo vai olhar. Mas é isso. Que vlogzinho. Esse vlog vai ser da hora, porque vai ser festa lá. Vamos tirar uma foto depois? Vai ter a festa. Quem vai se formar, Larissa, aqui, ó. Quem não conhece a Larissa, essa aqui, ó. Se formando, a irmã do Larissa. Você é igualzinha a ela, na brincadeira. Sua mãe que é igualzinha, sua mãe. Vou mostrar sua mãe, porque sua mãe é igualzinha a Larissa, velho. Tia, você vai aparecer no meu vídeo, tia. Só que eu fiz falando, já fiz, tá? Vai aparecer no meu vídeo, mano. Vai aparecer no meu vídeo. Eu peguei, tá? Peguei. Parabéns, tá se formando. Sessão de fotos com todo mundo, a formada. Aquele jeito. Vou fazer bagunça hoje, hein, rapaziada. Como é que tá? Mas tá lotado. Lá atrás também, ó. Porque ela vai subir. Vai começar, hein? É, rapaziada, já estamos aqui, tô esperando. Larissa, tá dando logo pra nós. Uma pai de apito tem aqui, ó. Corneta. A gente fazer a bagunça. A pessoa sabe que eu vou colocar ali. Quando eu já começo a fazer a roça total. E é isso, mano. Já peguei meu apito. Já pegou o seu também? Vou acabar com essa cornetinha aqui, viu? Ai, minha bola. Quero bagunça, viu? Quero bagunça.
mães, pais, avós, tios, amigos, para estar mais conosco. Existe uma frase por revelação que conforme vai dizer que se ainda é parte da nossa parte viva, ainda é parte do mundo. Mostrado durante as suas vidas. Larissa tá famosa, viu? Larissa tá tirando foto com todo mundo, pai. Vamos ver o que ele vai falar que se deixar a figura, velho. Vai não, mulher. Você vai dar uma frente. Ele é engraçado. É a manual automático. É isso. É pro YouTube, mano. Cadê o Pete? Calma aí que eu vou tirar uma foto. Eu também vou tirar uma foto também junto com vocês. Eu gravo um videozinho aqui. Sabe, rapaziada, é o seguinte, mano. Estamos saindo da formatura. Mano, Larissa tá aí. Tamo indo agora pra festa. Salão de festa que fala. É o seguinte, tamo indo pra festa agora, rapaziada. Eu não posso beber. Porque amanhã eu trabalho. 5 horas da manhã eu já tenho que sair. Não vou beber, não, pai. Só um pouquinho. Eu ainda tô isso aqui, ó. É isso, galera. É o seguinte, mano. Já chegando em casa. Acabei não gravando muita coisa porque eu fui curtir o rolê. Né? Fui curtir a festa de formatura da Larissa. Larissa, muito obrigado por ter me convidado. E, mano, falar pra vocês. Já estou chegando em casa. E simplesmente já tem que sair pra ir trabalhar, velho. Logo no sábado. Então praticamente eu estou virado pra vocês terem noção. Eu dormi na van ali, acho que tem uns 20 minutos. Eu não tô cansado, né? Vamos ver no segundo dia como é que vai estar. Então, mano, é isso. Vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, tem que dar uma coxinha pra levar no comentário que eu fico falando. Então é isso, galera. Vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Se vocês estão gostando desses vlogs que eu estou fazendo, com de rolê, vou continuar fazendo muito mais. E é isso, mano. Valeu, falou. É nóis, fui. É isso, chegando em casa já saindo de novo. É a vida, né? É a vida.